passos calçados, e trazendo muitas novidades para o homem, para a criança e também para as mulheres. Estou recebendo aqui o Lucas, novamente, bom dia. Prazer, bom dia. Obrigado. E o José. José Carlos. José Carlos, lá da Passos. Da Passos. Novidades a gente sabe que vocês trazem, mas e o preço? Temos preço? Opa! Temos, os melhores preços estão lá na Passos. Muito bem. A gente separou algumas peças aqui. Por favor, José, pode levantar para a gente mostrar, enquadrar ali. Isso! E comenta para a gente o diferencial da Passos de outras lojas de calçados que nós já conhecemos. É, a Passos hoje vem trazendo para você a maior variedade de produtos, né, que você vai encontrar aqui na Passos, desde a linha esportiva, tênis, a linha feminina, né, uma sandália de festa, agora final de ano chegando, a Passos vai ter várias opções para você estar escolhendo conosco lá. Temos a linha masculina mais casual, umas diversas marcas, e assim, na Passos hoje você encontra as melhores marcas e os melhores produtos. Muito bem, tá aqui na sua tela, Rua João Carrato, número 160, no centro. Lucas, além dos calçados, tênis, também tem os acessórios. Sim, temos acessórios, temos perfumes importados, celulares, eletrônicos, tem uma brinquedos, né? A variedade de produto lá é grande, então tudo que estiver procurando vai encontrar. A Passos abre suas portas amanhã. Isso, quinta-feira. Amanhã é quarta, amanhã, né? Amanhã é quarta. Tô até perdido. Quinta-feira, dia 30. Quinta-feira, dia 30, às 9 horas. Vamos estar inaugurando aí várias atrações, muito sorteio, brinde pro pessoal. Então... Muito bem. O Black Friday foi na sexta-feira, mas e aí, vai se estender até quinta-feira? O pessoal de Três Lagoas aproveitar? Sim. Com certeza, a gente vai estar fazendo lá na Passos hoje, né? Além de você encontrar uma diversidade de produtos, desde calçados infantis, feminino, acessórios, bolsas, perfumes importados, celulares, né? A nossa inauguração vai ser agora na quinta-feira, dia 30 de novembro, a partir das 9 horas da manhã, né? E terão várias atrações nesse dia de inauguração, fora uma diversidade de produtos com preço e qualidade. Muito bem, então quinta-feira, às 9 horas da manhã, 30 de novembro, será a inauguração da Passos Calçados. E ó, tem novidades, não tem? Temos. Por 100 primeiros clientes? Sim, a gente preparou várias ações, né? Ah. A principal delas, os 100 primeiros clientes que forem comprar com a gente e abrirem cadastro, né? Que a gente tem o nosso crediário próprio, facilitado, né? Só trazer RG e CPF. Então, os 100 primeiros clientes que vierem comprar e abrirem o crediário conosco vão ganhar R$100 em vale-compra, né? Que isso! Preste bem atenção! Quinta-feira, às 9 horas da manhã, os 100 primeiros que procurar o José e o Lucas para fazer o cadastro do crediário ganha R$100 na dinheiro de compra? Isso, R$100 de vale-compra. Ou seja, se o calçado custa R$200... Saiu pela metade. Já está garantido. Uhum. Eu gostei disso aqui. Pelo tamanho do pé, já é o meu número. 44? 42, se você souber. 42, José? Deixa eu ver. Ó, José. Eu acho que é, mas vamos ver. Mas com certeza eu tenho o seu número. Não, você tem, mas meu amigo. Pô, se trouxer o 44... Vamos ver aqui agora para você. Já ia ficar aí com o meu calçado. Vai. E vai, já põe meu nome aí, Lucas. Já vai anotando meu nome aí. Já anota. Eu não quero ganhar meus R$100 também. Já tá separado, né? Já tá o dele, já separado, né, Lucas? É? Uhum. É ou não é o 44? 42. Olha! Mas a forma é grande. 42, a forma grande, era mesmo. Conheço o pezinho desse cidadão aqui que vos fala. Gente, é muito. A Passos tá vindo de onde? Nossa matriz é em Coxim, né? Mato Grosso do Sul. Mas essa loja de Três Lagoas vai ser a nossa 10ª unidade, né? Então, olha aí, 10ª loja. É uma rede grande. Sul mato-grossense, que entende o sul mato-grossense. Isso que é importante. A gente dá privilégio, a gente gosta de falar dos nossos produtos, dos nossos empreendedores que vêm para Três Lagoas. E a Passos é mais uma loja que vem para somar. Eu tenho certeza que será um sucesso. Gente, quinta-feira. 9 da manhã, os 100 primeiros que abrir o crediário ganham R$100 na hora. Tênis, bonito esse tênis, hein? Pra dar uma caminhada. Masculino, feminino, para senhoritas e senhoras que vão aí para os bailes de formatura, para os bailes de fim de ano.
Também, né, José? Também, ah. Sim. E são sandálias muito lindas e confortáveis, né? Então, toda ocasião merece um belo sapato. Né? Muito bem. E vamos ter mais sorteios lá também. Do e... que, Lucas? Pode falar. O povo aqui, o que gosta aqui é o tal do sorteio. Pode dizer. Ó, no final do dia, a gente vai ter 10 sorteios de R$200 em vale-compra, né? A pessoa vai lá, compra na loja, vai ganhar um cupom, né? Já está automaticamente participando do sorteio. E também é importante falar das condições de prazo que vão ser especiais, né? Nós vamos chegar agora, porque desconto de promoção nós teremos. Mas e as condições de pagamento? Então, a gente preparou uma condição de pagamento especial aí para semana de inauguração, né? Vamos ter pagamento em 10 parcelas, né? Sem juros. Sem juros, isso é importante. E a primeira para daqui a 90 dias, né? Olha aí, então não tem desculpa de você chegar no Natal sem estar com calçado novo e o melhor, sem chegar na festa, na ceia de mãos à banana, né? Que feio! Vai lá na Passos, compre um presentão, um tênis, um calçado, chinelo, celular também tem lá, não tem? Sim, celular. Bolsa, cinto, enfim, procure a Passos. Já decorou o endereço, Lucas? Rua João Carrato, 160. Ó, parabéns, hein, Lucas? Parabéns, hein? Tá nervoso, Lucas? Tô nada. Ah, Lucas tá aqui. Só um pouquinho. Que isso, Lucas? Isso aqui é mais fácil do que vender calçado, meu amigo. Ah, bem lembrado, sorteio do Instagram também, a gente tá com um sorteio aí no nosso perfil oficial. Muito bem. @passos3lagoas, sigam a gente lá e o post tá fixado, só olhar a descrição e participar. Vamos sorteio ver. De R$1.000 em vale-compras. Vamos ver, falou que é sorteio, meu amigo, sorteio eu tô em todas. Você tá duvidando? Vamos lá. Passos... Três Lagoas, tudo junto, né? Tudo junto, sem acento. Aqui, achei. Ó. Isso. Segura aí. Vou vir aqui mostrar. Ó, tá vendo? Ó? Passos Três Lagoas, tá vendo? Ó lá, ó. Esse é o Instagram deles. Aí o post do sorteio, R$1.000 em vale compras. Isso. É isso? Aham. Uhum. Olha o Israelzinho curtindo aqui. As regras do sorteio estão aí. Basta. Vai ter sorteio pra nós? Não, mas o sorteio nosso é na quinta. Era segredo, né, diretor? O senhor gosta de estragar o programa dos outros, né? Ô, homizinho que gosta de estragar. É na quinta o nosso sorteio. Mas agora que você já falou... Já faz um agora também. O patrão liberou. Ele não é o dono do... Lucas, se o Lucas falou, o que, que você quer sortear, Lucas? Vamos sortear um vale-compra de R$100. Vamos sortear. É o seguinte, vai agora... No Instagram do Passos Três Lagoas, tem o post deles aqui, ó. O primeiro aqui, onde tem umas imagens do José e sua, que não é esse? É esse, é um vídeo. Comenta lá, TVC agora. Pode ser? Pode ser. Comenta lá, nesse aqui, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Comentou lá, TVC agora. Pode comentar. Depois, no final do programa, eles vão sortear, vai escolher aqui. Uhum. E manda o nome pra mim. Combinado? Você que está nos acompanhando agora, hoje, nesta terça-feira, agora, corre lá no Instagram, @passos3lagoas, tudo junto, sem acento. É o primeiro post deles lá, que tem as imagens aéreas, tá Leandro, tá o José Carlos conversando. Comenta lá, TVC agora. Comentou. Quanto mais você comentar, já sabe, mais chances de ganhar. Porque no final do programa, nós iremos sortear para você aí R$100. Isso. Show? Fechou. Combinado. Obrigado, hein, Lucas? Certinho. Obrigado a você. Valeu, José. Muito obrigado. Você guarda lá, número 44. É seu. Já deixa separado. Deixa separado que o pai vai usar isso aqui no Natal, ó. Isso aqui para lavar deve ser uma beleza, né? É. Oh, beleza, maravilha. É tão bonito que nem suja. Pois é. Gente, Passos Calçados chegando aqui em Três Lagoas. Quinta-feira é a inauguração, mas já estamos aí, já valendo aí, sorteando aí os prêmios para vocês, tá bom? Então vai lá agora no Instagram deles, @passos3lagoas. É o primeiro post que tem das imagens aéreas, comenta lá, TVC agora, que vai valer aí, concorrendo aí, um vale-compras no valor de R$100. Meu irmão, certinho. Seja bem-vindo a Três Lagoas. Obrigado. Bons negócios, meu irmão. Obrigado, sucesso para vocês. Obrigado.